Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a receita de um delicioso ratatouille. Para essa receita nós vamos utilizar duas abobrinhas picadas, tá? Em tamanhos aí médio, duas berinjelas, aqui eu tenho três tomates picados, dois pimentão, um verde e um vermelho picado também. Uma cebola, mas se você preferir, pode estar utilizando aí duas cebolas. Eu utilizei uma cebola grande. Cheiro verde a gosto. Você pode estar utilizando também manjericão. Azeite, né? Pimenta do reino. Sal. E também aqui eu tenho um pouquinho desse tempero que eu gosto de utilizar, que é o mix. Tá vendo? De alho, cebola, né? Super gostoso. Mas o tempero a gosto, você pode estar utilizando aí o que você preferir. Existem várias formas de preparar um ratatouille. Algumas pessoas cortam os pedaços pequenininhos, outros fazem assim, um tamanho já médio para grande, e outros cortam em rodela, tá? De todas as formas fica bem gostoso, mas hoje eu vou compartilhar essa receita desse formato aqui que eu acho que é muito prático e fica também uma delícia. Então aqui eu já adicionei na minha forma a berinjela picada, vou adicionar também aqui a abobrinha. Adicionamos a abobrinha, podemos adicionar também a cebola. O cheiro verde. Os pimentões. Nosso tomate. Adicionamos, agora nós vamos dar aí uma misturada para misturar bem aí os ingredientes. Bom, pessoal, agora que a gente já deu uma misturada, vou começar adicionando aqui um pouquinho de pimenta do reino, lembrando que o tempero é a gosto. Então, vou adicionar aqui pimenta do reino. Pode adicionar bastante, porque tem bastante legumes aqui, verdura. Sal, tá? Tô utilizando aqui o sal rosa, ó. Lembrando que depois eu vou dar uma misturadinha com a mão pra misturar bem, tá? Vou utilizar esse tempero aqui que eu gosto bastante de usar. Acho que dá um sabor legal também aí. Se você quiser utilizar alho também, pode estar colocando alho. Nesse meu tempero aqui ele já tem também alho, então não tô colocando. E azeite, pessoal. Bastante azeite. E olha que prato super bonito, né? E o bom dessa receita é que você pode estar consumindo como acompanhamento aí de um frango, de uma carne assada, mas você também pode estar consumindo com pão. E no dia seguinte também você pode estar consumindo até gelado no pão, que fica super gostoso. E agora, pessoal, é só levar ao forno, tá? Nós vamos levar ao forno, temperatura aí de uns 200 graus, tá? Por aproximadamente aí 40 minutos a 1 hora. Deu uns 20 minutinhos que tá no forno, você vai lá, dá uma misturadinha para envolver bem os ingredientes, né? E quando ficar pronto, eu volto com o resultado aqui para vocês. Bom, pessoal, acabei de tirar do forno o nosso ratatouille. Olha só que delícia que fica, né? Ficou em torno aí de 1 hora, né?
E olha só que gostoso que fica. Lembrando que também, pessoal, que essa receita dá para você fazer também na frigideira. Tem pessoal que faz aí na frigideira, né, no fogão. Eu fiz no forno e ficou uma delícia. E eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, não esquece aí de deixar o seu like, o seu comentário, compartilha essa receita. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, né? E até o próximo vídeo.